Oi meninas, tudo bem? Vou mostrar a vocês como eu tô preparando o meu óleo de coco, como eu tô extraindo, porque aqui é difícil encontrar óleo de coco para botar no cabelo, então eu comprei esse óleo de coco aqui, dessa marca, e vou extrair o no, óleo de coco não, leite de coco que eu comprei dessa marca. E vou extrair o óleo de coco desse aqui, desse leite de coco, e vou mostrar a vocês como eu tô fazendo, tá? Porque eu preciso urgentemente pro meu cabelo, que está muito seco ultimamente. Não tive muito tempo de cuidar esses dias com transloco e tudo quanto. Então, eu vou fazer aqui e vou mostrar a vocês. Vamos lá. Então, eu botei no fogo aqui, dentro dessa panelinha, né? O leite de coco, e agora eu tô esperando que ele comece a ficar bolente, comece a ferver e comece a sair o óleo. Por enquanto tá só no leite ainda, tá vendo? Então, meninas, começou a ferver agora. Não pode tampar, né? Tem que deixar a panela aberta e não ficar mexendo, deixar ele fazer tudo sozinho. Tá vendo, meninas? Já começa a separar o óleo do leite de coco. Já dá pra perceber ali nas beirinhas o óleo saindo.